Olá, meu nome é Fábio Abreu, sou faixa preta de karatê e técnico desportivo da modalidade na Secretaria de Esportes do município de Santos. Estou aqui para convidar vocês mulheres acima de 18 anos a participar do nosso curso de defesa pessoal feminina, onde nós abordaremos as situações mais frequentes de violência contra as mulheres. O curso será realizado nos dias 25, 27 e 29 de março, na Sala de Artes Marciais do Centro Esportivo Rebouças, na Ponta da Praia, das 18 às 20 horas. As inscrições deverão ser feitas do dia 7 ao dia 15 de março, no e-mail que consta na descrição do vídeo. Conto com a participação de vocês. Os